Nosso parabéns à banda Caribé. Chamamos aqui o nosso amigo que sempre está nos ajudando, o maestro Hermes, para receber o troféu do futuro imperador. É. E pagando com fé, nós estaremos aqui. Palmas aqui. Hermes é o nosso amigo que todo ano aqui, eu telefono para Hermes, aqui ele que ficou comando e organiza todas essas bandas para estar aqui. Meu muito obrigado, Hermes. E isso é um trabalho que nós devemos estar valorizando a cada dia. Crianças da escola, jovens e adolescentes participando. É isso que nós fazemos um futuro melhor. Um futuro onde todos nós participamos e construímos um Brasil com justiça social, sem fome e sem miséria. Parabéns para todos vocês.